Basicamente, porque posso estar com pessoas de outras turmas que eu também gosto. Turmas mais velhas. Imagina, mais ou menos. Olha, fazer tipo assim, isto aqui é uma merda. Quantas negas? Mas na escola inglesa, três negas não é assim tão mal porque nós temos muitas matérias, tipo 20 pães. É boa matéria, portanto, não é mau. Eu fiquei um ano para trás porque eu tinha acabado de entrar na escola inglesa e tipo, o inglês estava bem mau. E tipo, mas agora sou quase fluente, portanto, aprendi em um ano, porra, 5 meses, pai, 5 meses, 6, 7. Mas tive que me desvencilhar, ué, porque é bem difícil, tipo. Entrares a meio do ano na escola onde tu não percebes a língua e tens que aprender, tipo, sozinha. Não tinha, tipo, ninguém para me ajudar. Tipo, tinha os professores, mas, tipo, não foi uma tarefa muito fácil, mas pronto. Não aconselho para quem já está, tipo, nos décimos, nonos, a ir para uma escola inglesa e não sabe inglês e vai para uma escola inglesa mais tarde. Não aconselho. Tiraste 5 inglês certo. Não. Nope. Eu prefiro a frase usando recursos expressivos.